Eu precisei calçar os pés, não porque a terra me rejeitou, mas porque eu mesmo comecei a duvidar se ainda merecia tocá-la. Coloquei entre mim e o chão camadas de mundo, de medo, de esquecimento. Mas mesmo assim, o chão continuou me esperando, silencioso, paciente, inabalável, porque a terra não esquece. Ela não esquece quem caminha com o coração aberto, nem quem se perdeu tentando se proteger demais. Eu pensei que tinha ido longe, longe demais de mim, longe demais do que sou, longe demais do que um dia fui quando ainda confiava no invisível. Mas então eu voltei a andar e cada passo era como se algo antigo despertasse sob meus pés. Algo que dizia sem palavras: eu te reconheço. Eu precisei calçar os pés, mas a terra ainda reconhece os meus passos, e isso me desmonta por dentro, porque não importa o quanto eu me afastei, o chão nunca me expulsou. Eu caminhei por estradas que não tinham alma, lugares onde o brilho era só superfície, onde promessas eram vento e o vento não sustentava ninguém. Eu sorri quando queria parar, eu segurei quando queria cair, eu fingi força quando já era só silêncio. Mas mesmo assim a terra sabia, ela sabia, porque até escuta o que eu não digo, ela sente o que eu escondo até de mim. E quando eu finalmente paro, quando o corpo cansa de correr da própria verdade, eu percebo: não existe distância real do chão, só esquecimento. Eu precisei calçar os pés, mas nunca deixei de ser parte do solo que me sustenta. Então algo muda, não fora, mas dentro, como se o mundo respirasse junto comigo pela primeira vez em muito tempo. Eu já fui tempestade sem direção, já fui silêncio que doía, já fui presença vazia no próprio corpo. Mas a terra nunca me abandonou no caminho, ela apenas esperou, sem pressa de me salvar, sem pressa de me julgar, só esperando eu lembrar. E quando eu lembro, não é um choque, é um retorno, como se algo dentro de mim dissesse: finalmente. Eu não volto inteiro, eu volto verdadeiro, e isso é mais sagrado do que qualquer perfeição. Agora eu caminho diferente, não porque o mundo mudou, mas porque eu parei de lutar contra o que sinto. Cada passo meu agora carrega história, carrega queda, carrega recomeço, carrega tudo que eu achei que tinha perdido. E a terra reconhece tudo isso, sem precisar de explicação, sem precisar de justificativa, sem precisar de versão melhorada de mim. Ela só me aceita, e isso quebra alguma coisa antiga dentro do peito e reconstrói algo novo no lugar. Eu preciso repetir isso, não como frase, mas como lembrança viva. Eu precisei calçar os pés, mas a terra ainda reconhece os meus passos. Eu não estou atrasado, eu não estou quebrado, eu não estou fora do caminho. Eu só estava lembrando tarde demais que o caminho sempre foi meu corpo em movimento. E agora, cada vez que eu piso no chão, é como se algo dissesse de volta: você voltou. E isso basta, porque se a terra me reconhece, então eu ainda pertenço. Se o chão me sustenta, então eu ainda tenho lugar. Se o invisível responde aos meus passos, então eu nunca estive perdido de verdade, eu só estava voltando.
precisei calçar os pés. Não porque a terra me rejeitou, mas porque eu mesmo comecei a duvidar se ainda merecia tocá-la. Coloquei entre mim e o chão camadas de mundo, de medo, de esquecimento. Mas mesmo assim, o chão continuou me esperando, silencioso, paciente, inabalável, porque a terra não esquece. Ela não esquece quem caminha com o coração aberto, nem quem se perdeu tentando se proteger demais. Eu pensei que tinha ido longe, longe demais de mim, longe demais do que sou, longe demais do que um dia fui quando ainda confiava no invisível. Mas então eu voltei a andar e cada passo era como se algo antigo despertasse sob meus pés. Algo que dizia sem palavras: eu te reconheço. Eu precisei calçar os pés, mas a terra ainda reconhece os meus passos. E isso me desmonta por dentro, porque não importa o quanto eu me afastei, o chão nunca me expulsou. Eu caminhei por estradas que não tinham alma, lugares onde o brilho era só superfície, onde promessas eram vento e o vento não sustentava ninguém. Eu sorri quando queria parar, eu segurei quando queria cair, eu fingi força quando já era só silêncio. Mas mesmo assim a terra sabia, ela sabia, porque a terra escuta o que eu não digo, ela sente o que eu escondo até de mim. E quando eu finalmente paro, quando o corpo cansa de correr da própria verdade, eu percebo: não existe distância real do chão, só esquecimento. Eu precisei calçar os pés, mas nunca deixei de ser parte do solo que me sustenta. E então algo muda, não fora, mas dentro, como se o mundo respirasse junto comigo pela primeira vez em muito tempo. Eu já fui tempestade sem direção, já fui silêncio que doía, já fui presença vazia no próprio corpo. Mas a terra nunca me abandonou no caminho. Ela apenas esperou, sem pressa de me salvar, sem pressa de me julgar, só esperando eu lembrar. E quando eu lembro, não é um choque, é um retorno, como se algo dentro de mim dissesse: finalmente. Eu não volto inteiro, eu volto verdadeiro, e isso é mais sagrado do que qualquer perfeição. Agora eu caminho diferente, não porque o mundo mudou, mas porque eu parei de lutar contra o que sinto. Cada passo meu agora carrega história, carrega queda, carrega recomeço, carrega tudo que eu achei que tinha perdido. E a terra reconhece tudo isso, sem precisar de explicação, sem precisar de justificativa, sem precisar de versão melhorada de mim. Ela só me aceita, e isso quebra alguma coisa antiga dentro do peito e reconstrói algo novo no lugar. Eu preciso repetir isso, não como frase, mas como lembrança viva. Eu precisei calçar os pés, mas a terra ainda reconhece os meus passos. Eu não estou atrasado, eu não estou quebrado, eu não estou fora do caminho. Eu só estava lembrando tarde demais que o caminho sempre foi meu corpo em movimento. E agora, cada vez que eu piso no chão, é como se algo dissesse de volta: você voltou. E isso basta, porque se a terra me reconhece, então eu ainda pertenço. Se o chão me sustenta, então eu ainda tenho lugar. Se o invisível responde aos meus passos, então eu nunca estive perdido de verdade, eu só estava voltando.